Você soltaria esse peixe ou levaria para casa? Que é bonito. Ixi, não vai pra pedra não, menino. Vendo aí, pessoal? O bicho brigando aqui, ó. Vou botar pra dentro. Bora, meu filho. Fica aqui dentro. Oxi. Aí. Olha o tanto que é bonito, pessoal. O bichão. Aí, parceiro. Tamo junto, hein?